Salve, rapaziada, sejam bem-vindos para mais um Giro da Semana do Futebol, nosso quarto programa aqui na TV. E hoje temos uma presença ilustre aqui no programa, o nosso querido, fantástico, craque neto da notícia de Indaiatuba, Rubinho. Obrigado, boa noite para vocês, né? Nossa senhora, craque neto da notícia é uma responsabilidade muito grande, mas é um prazer estar aqui no quarto programa, quer dizer que já está há um mês no ar, que beleza. Parabéns para vocês aí, vocês que estão fazendo sucesso, estão chegando bem. Obrigado, Obi. Hoje vamos falar sobre o Bragantino eliminado lá na Vila Belmiro na segunda-feira, foi tenso. Também vamos ter o Palmeiras, que vai disputar mais uma final de Paulistão aí contra o Água Santa. Tá fácil. Também teremos alguma surpresinha que eu irei mostrar pros dois aqui pra ver se eles sabem de qual nacionalidade é a bandeira, já que teremos a data FIFA agora no final de semana. E aí, data FIFA, seleção, falei, vou fazer uma brincadeira de bandeira aqui pra ver se eles conhecem as bandeiras do mundo aí. E também iremos tentar adivinhar a escalação da seleção brasileira contra o Marrocos. E também palpites do jogo. E também teremos palpites da final do Paulistão, da final do Carioca e da final do Campeonato Mineiro. Com certeza. Olha, muitos sinais, né? Muitos sinais. A surpresa pra mim... Pra mim também. Né? É o Cruzeiro não fazer parte. É. Né? Facilidade, entre aspas... Ah, pelo amor de Deus, o Palmeiras tá difícil, hein? Tá difícil o Palmeiras, hein? Como disse no outro dia, quando a gente tava fazendo matéria, falou que o Palmeiras vai jogar às 13 horas, porque uma hora vai perder, né? Uma hora vai perder. Então, e no Rio de Janeiro... Meu palpite, Fluminense! Ah, se Deus quiser. Eu acho que o Fluminense é o maior pedra no sapato no Flamengo nos últimos anos, com né? Toda certeza, com toda certeza. É. Se bem que o São Paulo também não fica atrás, são os dois tricolores, né? É o tricolor. O Flamengo não gosta de tricolor, pelo jeito. Pelo visto, não. Mas o Bragantino contra o Água Santa, né, que é a primeira pauta, o Lucas acertou de novo o palpite, ele só não acertou o placar do jogo, mas acertou de novo. Tanto que tá aí no último programa, né? Da última sexta, que na verdade foi no sábado, porque deu um problema, a gente não conseguiu colocar na sexta. Mas o Lucas falou de novo: Água Santa vai empatar e vai pros pênaltis, o Água Santa vai ganhar. E eu falei, meu Deus. Só não acertou o resultado, né? Só não acertou o placar do jogo. Falei 1-1 de novo. Quase que eu meti 0-0. Brincadeira. Ele não apostou de novo. Não, eu falei 0-0. 0-0, isso. Não apostou de novo. Gente do céu, não é possível. Eu só apostei na Copa, só sabia? É mesmo? Errou. Foi bem? Errou na Copa? Não, a Copa eu ganhei 3 bolão. Olá. Um da empresa do meu pai, um do pessoal que conheci da faculdade e um no Nubank também. Olá. De amigos também do banco ali também. Que legal. Legal, né? Ganhei 3 bom palpite. Tomara que do Palmeiras agora para o próximo jogo. Eu brinco com a rapaziada que eu tenho um sexto sentido com o futebol. Também torcer pro Palmeiras é fácil, né? Torcer pro Corinthians, quero ver. Né? Paga nem marmita. Mas o Bragantino, acho que a coisa mais tensa que foi naquele jogo foi o Bragantino ter errado os dois primeiros pênaltis, né? Mais ainda, a falha do goleiro. A entregada que o Cleiton deu, pelo amor de Deus. Ele já tinha driblado o cara, ele tentou. O que ele quis fazer ali, de novo? Campo meio não molhado. Você como zagueiro. Eu como goleiro, eu fui goleiro um tempo. Porque na verdade eu fui numa benzedeira, ela falou, eu vejo aqui que você vai ser coveiro, entendi goleiro. Aí eu fui tentar ser goleiro, não deu certo. Mas é verdade, aquele lance ali, cara, primeiro que eu não conseguiria driblar e já sair jogando. Uhum. Não, dribla dá um bico, vai pra onde quiser. Sim. E ali, claro, no pênalti depois. Mas assim. Aquela bola do Cleiton não era pra sair jogando igual ele saiu. Sim. O goleiro era pra chutar a bola, chutão. Concordo plenamente. Não tem que ter vergonha. Claro que não. É, chutão pra fora. Vergonha ficou depois, agora fora, né? Foi tentar fazer bonito, prejudicou o time ainda. Não, e tem um detalhe. O detalhe foi que a equipe de Diadema... Você é de Diadema mesmo? Eu sou de Diadema. Olha, então ele... Você conheceu a equipe antes de ir pro profissional? Não. Eu mudei de lá, tinha 6 anos. Olha lá, tá aí. Então é uma equipe que... A equipe que foi campeã amadora da cidade chegou aí a já é vice-campeã paulista. Cascuda, ela vinha de uma decisão com o São Paulo dentro do... Tá certo que é dentro do Allianz Parque, mas era só torcida do São Paulo. Só torcida do São Paulo. E o Bragantino, tecnicamente, os jogadores mais cascudos do que eles. E de repente aconteceu isso aí. O Bragantino também vai lá com você. Ou os caras tomam um jeito, porque a ideia já era pra estar conquistando títulos, não é? Já era. Né? Eles estão negociando o Arthur com o Palmeiras. Com o Palmeiras, E tal, eu vi um negócio, tipo, que é melhor os caras voltar a vender energético, porque no futebol não tá dando certo, porque o Bragantino, que né, daqui do Brasil tá ruim, o da Alemanha tá ruim, tá ruim também, e né? o outro é o Salzburg, eu Salzburg acho, que também. É do Red Bull, que também tá ruim. E agora o Red Bull da Fórmula 1, esse fala pra vocês, hein? E essa equipe tá boa pra caramba, tá liderando. Muito a Fórmula 1. Não, liderando. Eu não gosto do Verstappen.
Você sabe que também não? Mas é um baita de um piloto. Ele é bom, mas eu também sou Hamilton, não adianta nem conversar. Eu não gosto. O que fizeram quando tiraram o título do Hamilton, aquela... Temporada passada, foi, né? Retrasada. Retrasada, acho que é retrasada. Foi ridículo. Ridículo. aquele acidente que eles seguraram na última volta, né? Para, meu. Não, foi sacanagem mesmo. Parece um garoto mimado, aquele Verstappen. É verdade. Não vamos com a cara dele, não. E ele namora a filha do Nelson Piquet, né? É isso que eu ia falar, porque... Falar pra você, se a fruta de um canão do pé ou menina azeda, que deve ser a filha do Nelson Piquet. Mas tudo bem, o programa não é meu, desculpa, gente. Bom, também temos Palmeiras 1-0 Ituano no Allianz Parque. O jogo foi no domingo, né? 4 horas da tarde. E teve uma polêmica da falta do Gomes lá na hora do gol, né? Vocês acharam falta? Palmeiras merecia ganhar de 4 ou 5, sem dúvida. Mas o gol foi ilegal pra mim. Eu achei que foi falta. Você acha que foi falta? Eu acho que foi. Se fosse ao contrário, ele daria falta, como você disse. Agora, ele não quis nem ir pro VAR, porque o VAR chamou ele. Sim, né? E claro que aí entra a questão da camisa pesada, não sei o que. Independentemente, o Palmeiras merecia ganhar de 4-5. Mas, na minha opinião, o gol foi legal. Mas já teve vez já no Allianz Parque, Palmeiras e Flamengo no passado, que empatou 1-1. É. Meu, teve uma hora no escanteio que fizeram a mesma falta no Palmeiras, dentro do Allianz Parque, e não deram também. Entendeu? E foi dentro de casa. Quem? Flamengo, foi Flamengo. Tá, você já respondeu. Você já respondeu. É verdade. Você quer mais do que o Corinthians e Flamengo lá? É. Entendeu? A máfia rubro-negra. Não, eu vou falar, a vergonha, cara, é uma vergonha isso aí. E aí o Milton Neves fica falando, o Corinthians, né, o time do apito, apito amigo. Claro que a camisa pesa mais, mas o que vem se fazendo com o Flamengo há muito tempo, até um ótimo time, mas o que se vem fazendo com o Flamengo, e é contra o próprio Palmeiras, que tem pode não ter um baita time, mas tem um elenco, tem um técnico, meu amigo, que é brincadeira. O nível de concentração do Palmeiras é uma coisa incrível, o time não sabe. Sabe que vai fazer um gol uma hora ou outra. É isso mesmo. Tá, o coletivo do Palmeiras é muito forte. O Mico também acha isso também. Com certeza. Não, é verdade. É o time do Palmeiras. Eu acho. E quem chegasse com o Palmeiras, quando a gente podia fazer um jogo bom, não aguentaria o ritmo do Palmeiras jogando duas partidas. O Palmeiras ele virou um time cascudo. Com certeza. Uma hora perde. Uma hora perde. É a 12ª final do Abel. É a diferença, né, meu? A diferença de um treinador, um cara que vem de Portugal, sem badalação, vem aqui... Não tinha nenhum time bom. Nenhum time bom, vem aqui e fez... E é o maior treinador do Palmeiras, da história do Palmeiras. Enquanto que aquele... Né? O que é VP. Esse. Gente, ele poderia ter ido embora para onde ele quisesse. Mas fala a verdade. Colocou aí o Corinthians. Não. Eu não quero que ele caia agora. Eu quero que ele continue no Flamengo e tal. Não vai ser campeão contra o Fluminense, mas que ele vá ali na arena. Ele vai ver, não vai apanhar mais nada. O que é a torcida do Corinthians? Aí ele vai ver que é a torcida do Corinthians. Ó, eu vou mostrar pra vocês agora umas presenhas que eu preparei pra vocês, que é data FIFA, né? Seleções. Certo. Vou mostrar umas bandeiras aqui pra vocês, quero ver se vocês sabem de qual país que é as bandeiras. O Igor, eu sem querer mandei antes pro Igor algumas claro, outras. Claro, não, mas tá valendo, ele lógico. Ele quatro, aí eu, tipo, é desconhecido assim, só que eu sou bom até de bandeira. Aí das quatro eu sabia três. Oh, tá bem. Mas aí ele não... Aí ele, você já viu, só que eu vi sem querer. Aí eu falei, tá bom, aí ele fez outras. Eu mudei as bandeiras agora. Vamos lá, eu vou pegar só as respostas aqui pra deixar aqui no cantinho aqui. Claro. Que até eu não lembro qual que era. É, eu tenho que lembrar. Eu tenho que lembrar. Ó, primeiro esse aqui, ó. Depois eu mando as imagens pra você, tá? Manda. Eu acho que é Bangladesh. Bangladesh. É, eu ia falar. Bangladesh, pô. Pô, já começou, pô, suspeito. Sim, eu nunca falaria Bangladesh isso aqui. Sim. E esse aí? Nossa, aí me lasca. Aí, o que tinha que ser isso? Nossa, o que é isso? Meu... É um time africano? Não faço ideia. Imagina na Copa um time desse. Meu Deus do céu. Não faço ideia. Não faz ideia? Não quer dar um chute? Eu acho que é um time africano. Africano? É. Belize chama. Nossa Senhora. País de Belize. Próxima. Esse aí é o dragão do Dragon Ball. É o país. É o Shenlong do Dragon Ball. É o Shenlong, é o país Nossa também. Nossa Senhora. Puta, mano. Esse negócio tem na China. Será que é um país da Ásia? É time asiático. Vou dar uma dica. Essa bandeira vocês já ouviram falar em algum lugar do nome já. Tipo, em algum momento vocês já ouviram falar do nome dela. Eu nunca vi. Nunca viu? Não lembro. Butão. Butão. Eu tenho aqui, inclusive. Tem um monte de Butão aqui. Butão, eu sou de lá. Quem nasce em Butão, o que é? Casa? Nossa, essa é fácil, hein?
Fácil. Fácil pra você que sabe a resposta. É. Meu Deus. Nunca vi na minha vida. Eu também não. Nunca vi essa bandeira. Não. Ó, dica. O Exército Brasileiro ajuda. Haiti? Haiti. Boa. Olha, não. Se você não dá essa dica, não saberia mesmo. Vamos lá. Próxima. É a Macedônia do Norte? Não, quase. Quase? Quase, quase. Meu Deus, puta, não lembro. Não, também? Não. É o Quirquistão. É, cada um tem o seu. Vamos lá. Vamos lá. Esse aqui é fácil também, esse aqui. Nossa, esse eu praticamente estudei nessa na faculdade, esse lugar aqui. Cara, não faço nem ideia. Você tem, nossa, sabe? Não. Também acho que é um time africano. Moçambique. Ah, tô falando, ó. É um time africano. E esse aqui? Esse aqui é comum, viu? No Egito. Não. Não. Também é da, um clube africano. Ó, tem muito filme com o nome desse país. Muitos filmes. Madagascar. Quase. É com M, é com M. Tem muitos filmes que tem esse nome. Dessa bandeira. Desse Macedônia, país, é verdade. Macedônia, não é Macedônia. Não sei. Não? Macedônia? Não, não é. Vou falar, hein? Claro. Ó, ilhas. Ilhas. Maldivas? Maldivas, é? Aí! Nossa senhora. Nossa senhora. Bandeira da Maldivas, vocês nunca tinham visto? Não. Não. E esse aqui? Pelo amor de Deus. Sete indiano. Ó, que isso. Vou dar outra dica, ó. Limão. Siciliano? Aí. Sinônimo. Caramba. Sinônimo de siciliano. Feminino. Siciliana? Siciliana. Siciliana. Sem o N. Sem o N? É. Sicília. Sei, quer dizer, sem o N, né? Cecília. Cecília? Cecília. O que é isso? Essa bandeira é muito estranha, né? São três pernas assim, formando um triângulo. Nossa, que creme. Também é pra Kama Sutra isso aí, cara. É zoado. Não, é bem estranho essa bandeira. É pra Kama Sutra isso aí. E a última, hein? Ah, isso aí é Israel. Ó, tem aqui uma dica aqui, ó. Tapete. É Pérsia. É da Pérsia. Aí. É tapete. É lá por Oriente Médio isso aqui. Meu Deus do céu. Não? Esse aqui é difícil mesmo. Turquemenistão. Que é não, isso? Do país. Jesus amado. Imagina o álbum de figurinha do Turquemenistão. Meu Deus do céu. Quem que joga nesse país? Porque quem nasce lá o que que é? Ah, nem sabe, né? Turquemenistanês, acho. É. Turquemenistanês. Imagina, a próxima Copa tem 46 países, né? Imagina, algum desses países vai se classificar, você pode com voltar. Com certeza. Viu? Como é que chama aquele da Kama Sutra lá? Kama Sutra Sicília. Que é isso, gente? Como é que faz um país? É louco. Claro, tem que ser respeitado. Mas o que significa isso? Não sei, é uma máscara com um monte de perna. Vocês vão estar vendo aí na imagem aí. É uma bandeira muito esquisita. Muito esquisita. É muito esquisito mesmo. É isso, essa foi a surpresa que eu preparei pra data FIFA da semana. Espero que vocês tenham gostado aí com esse conhecimento de bandeiras aí. Nossa, gostou? Muita. Gostei. Gostou? Foi top? Nossa, foi muito legal. É verdade, aprendizado sempre. Aprendizado, né? É verdade. E agora a gente vai falar sobre Brasil e Marrocos 7 horas. É. Já engajando aí no assunto de data FIFA. E aí, rapaziada? O Rony Rusco vai entrar? Acho que vai. Eu também acho que vai. Acho que vai. Você acha que entra? É. Eu acho que entra. Eu acho que entra. Nossa, o Lucas me mandou ontem, tava em casa de boa, e ontem à noite ele mandou: Rony fez gol de bicicleta no treino. Eu falei, nossa, deve ter sido golaço, né? Aí ele falou, aí eu falei assim, manda o vídeo. Aí ele falou, não, ainda não tem. Aí passou umas 3 horas assim, a CBF soltou no Instagram o vídeo do Rony fazendo gol de bicicleta, sem goleiro. Aí eu falei, ah, Lucas, tá de brincadeira, né? Pelo amor de Deus, mano. Mas ele tem essa mania mesmo, e é um... E olha... Viu, eu vi por cima, não sei se até se é verdade. Teve uma treta dele com... Ele com o centroavante do Corinthians? Com o Yuri Alberto? É. Não, foi só um X1 ali que eles tiraram ali no treino, acho. Ah, não foi nada... Não foi nada. Ah, o pessoal começou a falar que ele dribla ele, né? É, isso, é. Ah, acho que é coisa de treino, mano. Ah, entendi, então beleza. Ah, deve rolar uma zoeira depois, sabe? Ah, imagine que não. Te humilhei lá. Aqui na TV, que é muito difícil, tem zoeira, imagine, né? Que a pessoa, todo mundo sério aqui, tá? Aqui é todo mundo sério. Aqui não tem brincadeira, cara. Não tem, não. Principalmente quando alguém faz alguma merda, não tem brincadeira, não. Tem gente que tropeça pra entrar no campo, aqui no... No jogo do clube aqui. Eu caio sozinho, quebra, estouro o dedo. É. Então, é difícil. Tem uns que vêm de pijama pra ter. É verdade. E não fui eu, não. Viu? Rubinho, vamos gravar o programa? Vamos. Dá 11 horas, dá 11h30, 15 pra meio-dia. Eu falo, eu vou ter que entrar pro programa. Desculpa chegar atrasado, eu tava de pijama aqui.
pensei que ia ser a noite do pijama. Eu sei de cara, é que a calça... Olha quem foi, não falamos quem era. É que eu uso a calça de pijama em casa, e ela parece muito com essa calça jeans aqui. Entendi. Aí eu acordei no dia, coloquei a meia, coloquei a minha camisa, escovei o dente, pá, prontinho, coloquei a mochilinha, bora. Cheguei aqui na esquina aqui, eu olho pra baixo e falo, puta, tô com a calça do pijama. Eu falei, ou a gente pode gravar porque a calça não aparece, depois eu volto e troco. Mas ia ser uma puta de uma humilhação aqui na TV, né? Que humilhação? A calça de pijama, né? Não. Toda rasgada, fodida. A gente tinha banana de pijama, não tinha o desenho? Ia ter o cacá de pijama. É, então... O grande cacá. É que na verdade é o babá, tá? Você tem algum palpite pro jogo de amanhã? Brasil, Marrocos. Marrocos semifinalista da Copa do Mundo. Sim, tá? 3-1 Brasil. Eu 2-0 Brasil. Vamos ver agora ele. Vai empatar e vai pros pênaltis. Vai pros pênaltis também. E o Marrocos vai ganhar. Vai ganhar. Acho que vai ser 1-1. Não é possível. Se você não jogar, você vai apanhar de mim. Meu, Rubinho, semifinalista e quase foi pra final. Não, mas eu palpite bom, mas então. Véio. Então, pelo amor de Deus. Time bom dos caras. Então, mas o Brasil não é. O Brasil cai nas quartas. Mas não é mesmo time, não, graça. Não é também. Coisa, eu acho dois. O 3 é um bom palpite e eu faço 2-0. 2-0. Eu vou de 1-1. Tá bom. Palpite, o risco palpite. Do Brasil perder, tá? Num 2-1 pro Marrocos. Não é possível, cara. Tô falando. Se for, eu vou voltar no programa. Você me desculpa. Eu vou falar, e se o Brasil fizer um gol, vai ser do Rony Rústico, tá? Tá. Se você acertar, se for 1-1 e for um gol do Rony, ou o Brasil perder, a gente vai voltar. Vamos voltar. Próximo final de semana tiver algum jogo. Eu vou trazer um bolo pra você aqui. É, isso aí. Você vai trazer bolo pra você acertar? Um bolo, né? É, se acertar, tá combinado. Eu posso até na parte final, você traz, eu dou, tá, vou mandar um bolo. Dá um bolo pra ele. Lembrando pra você que tá assistindo no YouTube aqui hoje, vai passar no YouTube amanhã, tá? Aqui no YouTube, eu não sei qual canal que vai ser, mas o Galvão que vai narrar junto com o Felipe Neto. Felipe Neto e contratou os dois árbitros que foram os dois árbitros que foram, o casal que foram demitidos da Globo, vão estar com o Felipe Neto. É. Ah, o Sandro. Sandra Meirahit e a namorada. Acho que é Fernanda. Ah, eles vão estar junto também? Vão estar lá. É. Kleber Machado foi mandado embora. Foi mandado embora, 35 anos de Globo. Gente, eu não consigo entender, porque vai o Kleber, não foi outra pessoa. Mas aí é a seguinte. É uma tendência. Ou as pessoas entendem que vai ter que ter a modificação e cair para outras plataformas, porque acabou essa coisa da Globo ser detentor, o SBT ser detentor, não. Então, se você era o detentor daquilo, daquela competição, você mantinha os profissionais para poder transmitir. Hoje não tem mais isso. E eu digo para todos nós, seja grande ou pequena, média empresa, se nós não enveredarmos para o caminho YouTube, das outras plataformas, não que a TV vá acabar, porque é que eu ia falar que o rádio ia acabar, vai modificar. A transmissão de rádio hoje não é igual era antigamente. Não era. E a mesma coisa com a televisão. É a mesma coisa. Eu também concordo. Tanto que vocês vão aprendendo direitinho, certinho, porque vocês vão substituir entre as pessoas, sou eu, tá? Ô, louco. Mas é verdade, cara. Isso, eu não vou viver pra sempre. Nosso craque Neto da notícia é insubstituível. Imagina, não tem nada a ver. É insubstituível. Imagina, não tem essa não, cara. Vocês vão fazer direito que... E tem outro também, ó. Na Copa do Mundo já aconteceu, né? Que o Kazé transmitiu no YouTube. Exato. E arrebentou, né? Foi muito arrebentou. Bom. Arrebentou. A Globo ficou puta da vida. Com certeza. Eles não queriam acreditar que o Kazé estava transmitindo. Exatamente. E o Galvão tá onde agora? No YouTube também. Então, com o Felipe Neto, que é o maior. Com certeza. É o maior do Brasil. E o Kazé, eu vi hoje uma notícia no Twitter, não sei se é verdade, não sei se a fonte é boa, mas falou que ele fechou a transmissão da Copa do Mundo Feminina para esse ano também. Nossa. Ah, deve ter. Deve ser verdade mesmo. Deve ser verdade, né? É outra coisa que vai explodir é o feminino, né? Vai ainda mais com Corinthians e Palmeiras e Corinthians aí. Que estão deitando e rolando, sim, né? Tem o Flamengo vindo. E se eu fosse esse, é que eu faria? Colocava o Kleber Machado pra narrar. Seria excelente. Concordo com você. Hoje não, hoje sim. Hoje sim. Cara, eu fiquei triste com a notícia. Eu também. Bom, você vê as pessoas que acabaram indo pras redes sociais e falar do Kleber Machado, todos falando exatamente isso, que é um bom amigo e um bom companheiro. Porque uma coisa, né? E mesmo pessoas que não trabalhavam com ele... Mas eram amigos, falaram muito. Se sentia abraçado por eles. Exatamente. Né? Ele fazia uma transição boa. Exatamente. Falava, parecia que estava tendo um papo com você, sabe? Você até respondia a ele às vezes. Quantas vezes? É verdade. Era ou então legal. Xingar o Galvão. Cala a boca, Galvão. Cala a boca, Galvão. Não, o Flamengo Machado fez parte da minha infância. Sim, tá olha lá, tá vendo? Tô triste com ele. Mas tudo bem, né? Acontece. Claro, lá. Temos agora palpites do Campeonato Paulista. Eu vou falar o dia dos jogos, tá? Porque isso influencia na minha opinião, beleza? Certo. E quem que é o mandante, quem que é o visitante. Ó.
Campeonato Paulista, Água Santa e Palmeiras, mando do Água Santa, domingo, dia 2, às 4 da tarde. Vila Belmiro, né? Eu acho que vai ser na Arena Barueri. Ah, é? É porque eles estavam querendo... Barueri? Confirmou? Barueri. Então, Arena Barueri. Olha, um jogo só, eu ia falar, podia dar. Eu acredito que, no máximo, um empate no próximo jogo e vitória do Palmeiras na final. É. Mas tem um palpite, um placar? 1-1. 1-1 no primeiro? E 3-0 no segundo. No Allianz. No Allianz Parque. E você, Igor? 1-0 Palmeiras em Barueri e no Allianz Parque 2-0. É um bom palpite o seu, viu? Eu acho que eu vou nessa também. Mas acho que eu vou mudar pra 1-0 na Arena Barueri pro Palmeiras. E vou de 3 no Allianz. Um 3-1 vai no Allianz. E é o Palmeiras campeão. E eu tenho um recado muito importante aqui que eu vou dar nesse programa. Pro Abel, pro elenco aí, eu sei que eles não vão assistir esse vídeo. Manda pra eles! Mas vou mandar o elenco. Ô, Abel Ferreira e elenco do Palmeiras, prestem atenção. Tira o pé no primeiro jogo. Que os caras são carniceiro, são açougueiro. Aqueles caras do Água Santa são açougueiro. Eles vão no meio, assim, pra machucar real. Então no primeiro jogo o Palmeiras tem que tomar cuidado pra machucar jogador. É um detalhe, tá vendo? Porque o que o Água Santa vai querer bater no Palmeiras no primeiro jogo é brincadeira. É, eles batem mesmo, tanto é que eu. O Bragantino foi B, foi isso. Porque foi expulso o primeiro, né? É o primeiro jogador do Água Santa, depois do Bragantino. É. E os caras batem mesmo. E um detalhe, hein? O Água Santa, que não teria jogador pra entrar em campo... É. Vai ter agora, né? Vai ter prolongado. Mas como que pode, né? Os caras entram numa competição já pensando que vai perder. Mas então, aí você vê o contrassenso. A entrevista do goleiro no jogo lá contra o Bragantino, não, desde o início nós sabíamos que ia chegar nisso aqui. Muita gente pode não acreditar, mas nós estávamos certos que ia chegar aqui. Mentira! Tá mentira! 10 minutos depois já sabe. Não sabe quem? 8 jogadores podem não jogar a final. 10 minutos depois explode todos os sites, todos os programas que os caras não iam ter jogador pra para jogar. Para. Meu, não existe isso. Entrar no campeonato. Meu, você pode ter a zebra do campeonato. Com certeza. Você tem que entrar com o olhar. Vou vencer. Fazer até o final, né, meu? É. O mínimo. Pô, os caras entrou. É claro que os caras entrou. Você vê isso, você fala assim, meu, os caras entrou já sabendo que ia perder. Então, tanto é. Pega o campeonato do Água Santa. Primeiro jogo, acho que perdeu em casa para a Ferroviária. Depois perde para o Corinthians. Depois acho que empata com o Santos. Tá? Acho que na quarta ou na quinta rodada que eles vão vencer. Que embala, né? É. Era uma equipe que estava no começo brigando para não cair. Brigando para não cair. Temos agora o campeonato carioca, que o Obi já falou que está torcendo para o Fluminense. Mas eu vou falar, tem um detalhe, né? Eu acho muito engraçado no Rio, né? Que os dois jogos vão ser no Maracanã, né? É que eu tô falando, né? Não tem casa aí, tipo, não. Fora de casa, né? Os não. Dois eram no mesmo lugar, né? Mas o primeiro jogo, sábado, dia 1º agora. Não, agora não, né? O outro. 8h30 da noite, Flamengo e Fluminense com mando do Flamengo. Flamengo, 1-0 Fluminense. 1-0 Fluminense. 1-1. 1-1? 1-1. Cara, eu vou de 2-1 nesse jogo com o Flamengo. Flamengo ganha. Flamengo ganha o primeiro. Tá. Aí tem o segundo jogo, Fluminense-Flamengo, dia 9, 8 dias depois, às 6 da tarde. Quer que eu fale? Pode falar. 2-1, Fluminense de virada. 2-1, Fluminense de virada. E ia pros pênaltis, no caso. Sim. E você ganha? Fluminense, pai. Aí o Fluminense. E o Fluminense ganha. É, o meu primeiro 1-1 e no segundo jogo, 2-1 pro Fluminense. 2-1 Fluminense? Aí eu acho que vai ser 2-0 pro Fluminense no segundo jogo. E aí vai ficar 3-2 Fluminense. Não, eu falei 1-0 pro Fluminense e 2-1 Fluminense de virada. É verdade, né? É verdade, vai ficar 3-1 seu também. É, 3-1, ficaria 3-1. Meu palpite é 2-1 Flamengo e depois 2-0 Fluminense, com o mando do Fluminense, 3-2 no total, Fluminense campeão carioca. Tá lá, vai pro Fluminense, se Deus quiser. E mais um vice pro Flamengo. VP, jogador do Flamengo, já era. Quinto vice do ano. É. Imagina, não, vamos ficar não, vai. Flamengo campeão carioca, pronto. Pra não secar. Ah, é verdade. Dá-lhe, Flamengo. Flamengo vai ganhar de goleada. Vai, uma vez Flamengo... Gabigol vai fazer gol pra caramba. Uma vez Flamengo, sempre Fluminense. Ó, palpite da final do Campeonato Mineiro. América Mineiro e Atlético Mineiro. O primeiro jogo é mando do América, lá no Independência. Sábado, dia 1º também, às 4h30. 1-0 América. 1-0 América? É, América. 1-0 Atlético. 1-0 Atlético? Eu vou dar 1-1 esse jogo. Tá. 1-1. Segundo jogo, Atlético Mineiro e América Mineiro, mando do Atlético no Mineirão ou na Arena Nova do Atlético. Já? Não se sabe ainda se já pode? É, não se sabe ainda. Se esse jogo for assim, vai ser dia 8 de abril. Então vamos, tá agora pronto vamos. Já. Posso dar dois palpites? Pode. Se for na Arena do Atlético,
1-0 por América. Se for no Mineirão, 2-1 Atlético. 2-1 Atlético. É. Tá, se for, então quer dizer que a Arena vai zicar o Atlético. Exatamente. Tá bom. E você, Igor? Se for no Mineirão, 2 a... Não, nos dois. Nos dois, 2-0 Atlético Mineiro. 2-0 Atlético Mineiro? É. É, eu acho que vai ser também... Eu falei 1-1, né, o primeiro, falou, né? É. Ai, cara, difícil, meu, porque o América é um timinho chato, velho. Não vejo o Atlético ganhando também fácil. 0-0, pênalti. Caramba. América ganha. Aí, mais um. Mais um. Olha o tanto de chance que a gente tá te dando. Se o Brasil empatar 1-1 e o Rony fizer gol, ou se o Atlético, se o América ganhar do Atlético nos pênaltis, você vai ganhar bolo. Bolo. Mas é bolo. Estrogonofe chocolate eu gosto, tá? Tá bom. Da GBL. Pode anotar aí. Tem uns que de vez em quando vem. É... Vai gorgonzola, mas eu acho que é difícil achar. É isso então, rapaziada. Esse foi o giro da semana do futebol dessa semana. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, compartilhe com seus amigos, prolifere a palavra do giro da semana do futebol. Esqueci com o que eu ia falar de novo, mano. Ah. Prolifera a palavra, qual que era o outro, mano? Vamos lá, vamos lá. Prolifere e espalhe a palavra do giro da semana do futebol também. E eu vou dar a palavra final aqui pro Rubinho e pro Igor. Muito obrigado pelo convite, que possa ser primeira de muitas vezes, foi muito gostoso, muito, é muito bom, o clima é legal, é muito, olha, pode convidar mais vezes que eu venho com o maior prazer. E se você quiser, eu posso podemos trazer ou sorvete de abacaxi, ou picolé, ou bolo de gorgonzola. Eu acho que eu escolho nenhum dos dois. Então tá bom, eu apito, acabou. Então, considerações finais. Ah, valeu rapaziada, tamo junto. Obrigado, Rubinho, pela participação. Imagina. E Imagina. Sexta que vem a gente tá aí novamente pra falar sobre as notícias da semana. É isso, rapaziada. Beijo. Até nós.